sejam bem-vindos. Hoje será uma noite só de agradecimentos, de mostrar toda a nossa gratidão às pessoas que nos ajudaram a chegar até aqui. Primeiramente, ao nosso Deus, seja Ele qual for. Hoje não estaríamos aqui sem a força e a fé que Ele nos proporcionou. Agradecer também aos nossos pais, aos nossos namorados e namoradas, amigos e amigas, aos nossos professores, que foram verdadeiros mestres por todo esse caminho. Gratidão é a palavra que nós temos para vocês. Obrigada.